sucos detox, sopas detox e dietas detox. A principal função do detox, segundo a propaganda, é eliminar toxinas do corpo que poderiam se acumular e causar câncer e outras doenças. Mas será que um suco é capaz de fazer tudo isso? Uma toxina é uma substância nociva produzida através de processos biológicos, como a nicotina presente nas folhas do tabaco, ou os resíduos produzidos pelas nossas próprias células do corpo, como a ureia e o gás carbônico. Mas no contexto dos produtos detox, toxina pode ser qualquer coisa: poluentes, produtos químicos sintéticos, alimentos processados e outros produtos potencialmente nocivos. Mas será que essa dieta pode eliminar todas essas substâncias do nosso corpo? Infelizmente, as promessas de benefícios dos produtos e dietas detox não são baseadas em resultados de testes científicos. Não há evidências que produtos e dietas detox realmente funcionem. Poucos estudos sobre esse tema foram publicados. Além disso, os testes sofrem de limitações metodológicas significativas. Alguns usam amostras muito pequenas ou apresentam viés de amostragem. Outros têm falta de grupos controle, que é algo extremamente importante para se fazer comparações e afirmar que algo realmente tem um resultado significativo, entre outras falhas na metodologia. Mas felizmente, o nosso corpo é muito bem equipado para se livrar de toxinas por conta própria. A desintoxicação é um processo vital, contínuo, que o corpo faz sozinho para sobreviver. O nosso fígado, os rins, o sistema gastrointestinal, a pele e os pulmões trabalham para a excreção de substâncias indesejáveis. Por exemplo, no trato gastrointestinal, nós fazemos a quebra de proteínas presentes nos alimentos que comemos. Essas proteínas são quebradas em aminoácidos, para nos dar energia e para a produção de novas proteínas para o nosso organismo. Mas, quando o aminoácido não é utilizado, ele deve ser degradado. Essa degradação gera amônia, que é altamente tóxica. E aí entra o fígado, que converte a amônia em ureia, que então vai para os rins, onde é excretada na urina. Dessa forma, substâncias nocivas não se acumulam no organismo. Mas então, nenhuma substância tóxica se acumula no nosso corpo? Infelizmente, não é bem assim. Existem algumas substâncias, como por exemplo, os poluentes orgânicos persistentes, que são químicos industriais altamente estáveis e que persistem no ambiente, resistindo à degradação e se acumulando no nosso tecido adiposo. O poluente orgânico persistente mais famoso é o DDT, um inseticida que era amplamente utilizado para eliminar mosquitos transmissores de malária e febre amarela e também na agricultura. Mas desde 2001, diversos desses compostos foram banidos após a Conferência de Estocolmo. De forma geral, não há mal em tomar um suco feito de vegetais frescos, mas não podemos substituir toda uma dieta por eles. Dietas detox geralmente estão associadas ao consumo de alimentos de baixa caloria e a longos períodos de jejum, o que pode levar a deficiências proteicas e vitamínicas, ao desequilíbrio eletrolítico, à acidose lática e, em casos mais graves, até à morte. Se você gostou desse vídeo, curta e também compartilhe. Até a próxima!